Agora chega aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, na Sandra Tese. A Sandra Tese que tem aquela roupa conforto pra gente ficar em casa, o pijaminha masculino, o pijaminha feminino, os chinelinhos. E hoje coube a minha missão de gravar sozinha, porque a loja está bombando, a Sandra está atendendo e eu não vou poder esperar. Mas eu vou mostrar pra vocês coisas bárbaras pra gente começar o ano. Não adianta, quando a gente começa o ano, a gente só pensa nas férias, em descansar, em ir para os nossos condomínios. E é claro, não é, gente? A gente, para estar dentro de um condomínio, tu acaba saindo na rua, indo para o jardim, tu tem que estar com uma camisola ou um pijaminha que pareça roupa de casa, que não seja transparente e que nos deixe bem vestidas. Nós vamos começar aqui, ó, pelo homem. O homem que... nada melhor do que um pijama como esse, super inspirador, ó, com uma bicicleta e uma prancha, já mostrando que no ano a gente tem que começar o exercício. E aqui a gente encontra esses pijaminhas assim, super bonitinhos para os homens, ó, com a bermudinha e a camiseta. E nós separamos aqui, a Sandra separou peças que são muito usáveis. Essas aqui em atualhado, para colocar depois do banho, são vestidinhos. Para colocar na praia, com uma saidinha de praia, são perfeitas. Lembrando que aqui na Sandra Tese a gente encontra qualidade e um super preço. E o que dizer, ó, gente, dessas camisolas que parecem vestidos perfeitos, não é? Como essa aqui que eu vou mostrar para vocês. Que é isso aqui. É um vestido listrado com renda. E ele tá bárbaro, isso aqui tu levanta, já pode ir pra rua, que vai tranquilamente, vai super estilosa. Olhem esse aqui, ó, ele é tipo um caftan, com uma estampa também super bonita, um tecido geladinho, então é tipo um jersey, perfeito pra usar agora. E o que dizer deste cinza canelado, com essa renda lateral, ó, cinza chumbo, ele é um luxo, ainda tem duas fendas. Bom, nesta linha de roupas para a gente usar em casa e para dormir, este estampado aqui está um doce. E olhem este aqui, gente. Esse aqui também é um luxo, não é? Ele é confortável para dormir, é confortável para andar em casa. Hoje nós separamos tudo nessa linha assim, ó, que são verdadeiros vestidos. Eu, por exemplo, sairia com esse vestido aqui direto na rua, ó. Isso aqui a gente recebe os hóspedes, tem uma fenda, tu bota com um chinelinho, fica arrumada e super confortável. O que dizer desse azul listrado? Um charme, não é? Também, ó, tem a fenda e tem um bolsinho. A gente quer um bolsinho, também tem um bolso. E agora é na linha de hobbyzinhos, porque todo mundo acaba recebendo hóspedes, seja genro, nora. Olha aqui, ó, gente. Esses robezinhos super charmosos, com estampas maravilhosas, pra gente não fazer feio na casa de praia. Agora eu vou lá pro outro lado da loja pra mostrar pra vocês umas outras coisas super bacanas. E aqui do outro lado da loja a gente encontra, ó, os chinelinhos femininos, masculinos. Tem vários modelos, tem também em couro ecológico, tem vários modelos de chinelinhos pra gente andar em casa. E também essas coisas aqui, ó, gente, que são peças pra de banho e de cama, que estão com preços muito especiais. E a gente que vai receber em casa, gosta de estar com a cama bem arrumada, tem que receber os hóspedes com uma toalha bacana. O que que vocês me dizem dessa toalha de conchas pra praia? Numa cor super vibrante, que é a cor do verão. Então, como essa, tem muitas outras, tem vermelho, tem essas florais, que eu acho um charme à parte, e acho elas super diferentes. A gente recebeu o hóspede com uma toalhinha dessas em cima da cama, não tem preço, não é? É claro que o nosso hóspede também vai querer se cobrir com aquela conchinha de piquê, e que a gente não encontra em lugar nenhum, mas aqui na Sandra Tese tem,
com essa padronagem, esta padronagem. As colchinhas de piquê, elas esquentam na medida certa. Aqui na Sandra Tese a gente encontra também os conjuntos de toalhas infantis, que é a toalha de rosto e a toalha de banho, que são também um charme à parte. E as toalhas de praia, que são aquelas toalhas gigantes, com motivos bem bacanas, como esse aqui do cachorrinho que tá lindo. Essas toalhas aqui de praia, ó gente, R$49. Não dá pra fazer feio, não é? Aqui na Sandra Tese a gente encontra isso e muito mais, porque a loja trabalha, tem um compromisso super importante com a qualidade, com preço bom. Afinal, tantos anos de mercado, é muita credibilidade, não é? A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. Vem fazer o seu ranchinho aqui para levar para a praia e receber os seus hóspedes com muito estilo e com muito carinho.